abração pra você.
É isso aí, amigão. Meu voo de simulador de voo termina aqui. Desejo a você muitos voos. Aonde você estiver trabalhando. E minha brincadeira no simulador de voo. Com esse uniforme aqui, em homenagem a você, tá bom? Abração. Até os próximos contatos. Da próxima vez eu faço um vídeo bem explicado, passo a passo, dessa brincadeirinha aqui, tá? Explicando os procedimentos como a gente pilota no voo do verdadeiro, tá bom? Bye. Agora eu vou dormir porque minha caminha tá pronta e já são 2h15 da madrugada. Agora sim eu vou dormir. Depois daquela brincadeirinha ali, é hora de dormir. Muito bem. Até o nosso próximo voo. E esse voo que eu acabei de pilotar, vou postar no YouTube pra você agora. Tchau.